Scorpion. Lute ao meu lado, demônio do fogo. Você não me dá ordens. Vou forçá-lo, mesmo assim. Round 1. Fight! Scorpion wins. Fatality. Scorpion. Saia do caminho, Serpentinha. Eu acho que não. Round 1. Fight! Você vai morrer. Round 1. Fight! Ah!
Scorpion wins. Fatality. Qual inferno você saiu? Round 1. Fight! Está com medo, raça G? O que eu temeria? Répteis comem escorpiões. Round 1. Fight! Você não é tudo isso. Permita-me provar o contrário. Pode provar. Round 1. Fight! Ah!
Scorpion wins. Fatality. Você não me engana. Meu reflexo fala. E também combate você. Round 1. Fight! Suas habilidades foram amplificadas por Quan Chi. Qual é o problema? Você é uma mera versão demoníaca de mim. Round 1. Fight! Scorpion wins. Scorpion. Você. Eu vou despedaçar você! Round 1. Fight! Round 2. Fight!
Scorpion wins. Fatality. A sombra vingativa. Você fracassará, Kaido. Fracasso é para seres inferiores. Round 1. Fight! Curvem-se diante de mim, enquanto absorvo o poder do plano terreno. Final round. Fight! O remorso pelo seu papel na ressurreição de Shinnok corroía a alma de Scorpion. Seu desejo por vingança levou o plano terreno à beira da destruição. Scorpion se ofereceu para cometer Harakiri e redimir-se de sua ofensa. Mas Raiden sugeriu uma alternativa mais produtiva. Em vez da morte, Raiden condenou Scorpion à vida. Ele infundiu em Scorpion uma pequena parte do poder do Jinsei, vinculando-o à essência do plano terreno. Scorpion e seu clã Shirai Ryu protegeriam o Jinsei e o plano terreno para sempre.